Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Como vocês viram aí no início do vídeo, né, no início desse vlog, eu mostrei o café da manhã lá embaixo, aqui no hotel da Rede Andrade. E eu vou continuar esse vlog aqui com vocês, esse vlog do segundo dia aqui em Curitiba. Hoje nós iremos para Morretes e Antonina, se Deus quiser, daqui a pouquinho. São 8 horas da manhã, daqui a pouquinho assim, né? O ônibus que vai pra Antonina, nós vamos de ônibus pra Antonina. Ele sai às 10 horas da manhã, a gente vai de ônibus mesmo. A gente comprou as passagens de ônibus. Na verdade, a gente queria ir de trem, no trem da classe econômica, a gente queria ir de trem e voltar de ônibus. Mas não tinha mais trem pra ir durante essa semana, durante os dias que nós estaremos aqui. Então, a gente resolveu ir de ônibus e voltar de trem, porque de trem tinha. Então, a gente vai hoje de ônibus pra Antonina. Eu vou mostrando pra vocês todo o trajeto, né, quando a gente estiver indo, quando a gente estiver lá. Mas a gente resolveu fazer dessa forma, que é uma forma mais econômica. E a gente resolveu fazer dessa forma porque o valor do preço do trem, aquela classe turística, aquela classe que é a classe mais cara, a gente achou que não vale tanto a pena assim, não compensa tanto assim. A diferença da classe econômica para a classe turística, por exemplo, a diferença dos bancos, eu vou mostrar pra vocês quando a gente estiver lá, é muito pouca diferença, então não compensa, sabe, o valor que eles cobram na classe turística para a classe econômica. Então a gente resolveu ir de classe econômica mesmo, porque acho que a gente acha que é mais vantagem, sabe? Porque, na verdade, a gente quer ver, quer aproveitar mesmo o passeio em si, a montanha, ver a vista e tal. A gente não quer o nosso objetivo dessa viagem para visitar de trem Morretes e Antonina é a paisagem mesmo. Então, a gente vai de ônibus e vamos voltar de trem. Eu vou mostrando tudinho para vocês. Como eu falei, nós já tomamos café. Café delicioso, eu mostrei um pouquinho para vocês. E a gente vai fazer uma horinha aqui no quarto para ir para a rodoviária. A gente vai para a rodoviária de Uber, bem pertinho daqui. A gente vai de Uber. E, gente, tá chovendo aqui em Curitiba. Acho que vai chover todos os dias que nós estivermos aqui. Então, deixa eu mostrar para vocês a viagem. Acho que eu mostrei um pouquinho, né, no início lá na sacada. Mas eu vou mostrar aqui da janela. Tá uma chuva. Ontem mesmo, né, eu compartilhei com vocês, a gente quase não fez nada aqui, a gente queria fazer bastante coisa, dava pra fazer bastante coisa, porque a gente tá bem no centro, tá bem localizado, então dá pra fazer bastante coisa a pé. A gente tá aqui na rua 24 horas, a rua 24 horas na rua das Flores, e é bem pertinho da rua 24 horas, bem pertinho de tudo aqui, de vários pontos turísticos, que dá pra fazer a pé. Mas com chuva, né, fica meio que impossível de fazer, mas a gente vai fazendo conforme for dando. Deixa eu mostrar pra vocês como o tempo tá chuvoso. Olha, gente, chuva, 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 igual ontem. Muita chuva. Mas tá gostoso o clima, tá um pouquinho frio. Aqui em Curitiba, gente, tá me lembrando um pouquinho de Santiago, assim, o jeitinho da cidade. Tá me lembrando um pouquinho lá de Santiago do Chile, que acho que foi a última viagem que a gente fez, assim, um pouquinho mais longa. Então, é isso, gente, por enquanto. Tá um frio aqui, não tá um frio aqui, tá um pouquinho frio aqui, tá uns 17 graus. Deixa eu mostrar pra vocês o meu look de hoje enquanto isso, enquanto a gente não sai. E eu vou colocar uma jaqueta também, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ai, gente, eu queria tanto que esse espelho fosse até o final. Por que que eles não fazem espelho até o final? Então, eu coloquei essa camiseta branca e essa calça, que vai ser a mesma calça que eu vou usar todos os dias, que é essa calça preta, pra otimizar espaço, né? Essa camiseta eu mostrei pra vocês, que eu comprei na Riachuelo, eu mostrei pra vocês no vlog de rotina de pré-viagem, arrumando a mala. Então, eu vou com essa roupa, com esse look, eu tô de tênis branco, show. Levantar o pé aqui pra mostrar pra vocês. E eu vou com essa jaqueta, gente. Como tá friozinho, eu vou colocar essa jaqueta jeans também por cima.
Como eu vou levar a mochila, então qualquer coisa se esquentar, eu ponho na mochila. Então é isso, vamos esperar aqui dar uma horada pra gente ir pra rodoviária. Já pegamos o Uber, gente. Chegamos aqui na rodoferroviária de Curitiba e estamos esperando o embarque, né, do nosso ônibus para ir para Antonina. Quando chegar o ônibus, quando chegar a hora, eu mostro para vocês. A rodoviária daqui, deixa eu mostrar para vocês um pouquinho. Gente, enquanto o ônibus não chega, a gente veio aqui na estação de trem aqui de Curitiba. O trem que sai daqui para Morrinho de Isqueiro, aqui que a gente ia pegar se a gente fosse. E vai ser aqui que a gente vai chegar quando a gente estiver voltando. Mas como vai ser bem tarde quando a gente voltar, eu resolvi gravar um pouquinho aqui e mostrar para vocês a estação aqui de trem de Curitiba, que vai para Morretes e Antonina. Deixa eu mostrar para vocês, aqui tem uma maquete linda. Eu vou virar a câmera e vou mostrar para vocês direitinho. Ontem, gente, quando a gente chegou aqui, a gente veio aqui nesse lugar para comprar as passagens. E é nesse totem aqui, ó, que a gente compra. Você coloca ali o idioma e você vai comprando a sua passagem. Seu ticket, ou turístico, ou econômico, que foi o que a gente comprou. E você vai selecionando as opções e compra o seu bilhete ali naquele totem. Yeah.
chegamos, gente, aqui em Antonina, mas é legal aqui, gente. Mas tá chovendo. Tá uma chuva, gente. Não dá pra fazer nada. Não dá pra... A gente ia tirar umas fotos e aqui a rodoviária... Obrigada, ônibus. Aqui a rodoviária onde a gente tá é de frente pro Pier, cidade litorânea aqui. Então, dava pra gente fazer tudo a pé, mas tá chovendo. Então, gente, mesmo com chuva, a gente pegou a sombrinha aqui. Estamos dividindo pra nós dois. Tá uma chuva, vocês estão mandando pra ouvir a chuva? Muita chuva. Mas a gente veio aqui dar uma olhadinha, veio até aqui, até o pier. Se tivesse um dia ensolarado, nossa, ia ficar umas fotos muito bonitas aqui. Tem uma filmagem bem bonita. Deixa eu virar a câmera pra mostrar pra vocês. Na verdade, a gente veio aqui mais por causa desse pier, né? E das ruínas que a gente queria tirar foto. Mas tá bom, tá valendo. Então, gente, a gente saiu lá de Antonina, pegamos um táxi e chegamos aqui em Morretes, que é daqui onde vai sair o trem para a gente voltar para Curitiba. E a gente parou aqui nesse restaurante, é Restaurante Ponte Velha, que é um restaurante bem típico aqui de Morretes. E eu vou mostrar para vocês o que a gente pediu. E deixa eu mostrar para vocês a vista daqui, ó. Olha que bonito que é. Tem um rio, tem a ponte ali, ó. Bem bonitinho aqui, gente. Olha, gente, a vista daqui, que lindo. Tá chovendo, mas a gente tá curtindo mesmo assim. Olha a chuva. Gostoso comer aqui. Gente, acabamos de almoçar aqui. Uma delícia, gente. Super recomendo esse restaurante. É maravilhoso, né, amor? Uma delícia. Agora a gente vai degustar umas cachaçinhas aqui que eles deixam pra gente degustar. Deixa eu mostrar pra vocês. Temos cava com banana. Batida. A gente atende batida de maracujá, pinga com banana. Pinga com abacaxi. Isso. Vamos experimentar aqui pra ver se é bom. Experimenta aí. Ó. Vou experimentar, gente. Essa é de jabuticaba. Que delícia. Muito bom. Essa é de qual? De banana? Vou experimentar de banana. Ó. Nossa, que gostoso. Experimenta. Muito bom. Agora, gente, nós vamos para a estação de trem, que a gente vai voltar no trem para Curitiba. Eu amei esse restaurante, gente. Acho que foi o melhor passeio, foi esse restaurante. Chegamos, gente, aqui na estação do trem. É bem rapidinho do restaurante
aonde a gente tava pra cá. Então a gente tá... eu vou mostrar pra vocês, eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês aqui a entradinha. É bem bonitinho aqui a entrada do trem de Morretes para Curitiba. Então, gente, nós já entramos aqui na estação de trem de Morretes. Aqui estão as nossas passagens. A gente comprou ontem, como eu falei, mostrei para vocês. Estou mostrando aí para vocês. Eu vou virar a câmera e vou mostrar direitinho o preço que a gente pagou na classe econômica. Deixa eu arrumar aqui. Então, a gente está esperando. A gente chega aqui antes. O trem vai sair às 3 horas, mas a gente chega aqui 2 horas, uma hora antes de partir o trem para ir se organizando. Também dá todo tempo de conhecer aqui a estação, que é bem bonitinho. Vou virar a câmera para mostrar para vocês. Aqui tem umas casinhas tão bonitinhas e são originais, gente, da época da que foi fundada aqui. Acabamos de iniciar, gente, o passeio aqui do trem pra de Morretes até Curitiba. São 3h15 da tarde e o passeio são 4 horas aproximadamente. Então estamos aqui, eu vou mostrar nas imagens para vocês que a gente foi fazendo daqui, tá bom? Bora lá! Thank you.
gente, deixa eu dar um update para vocês. A gente saiu, acabou o passeio, como eu mostrei aí para vocês nas imagens. O passeio que nós fizemos em Morretes e Antonina e o passeio de trem. Compartilhei com vocês, foi bem legal. Hoje o dia foi bem legal mesmo. Compartilhei com vocês desde o início. E agora, gente, nós chegamos, eram as 6h05, mais ou menos a hora que a gente chegou lá na rodoviária. E daí a gente pegou um Uber até aqui, o hotel onde a gente tá. E eu já tomei um banho e já fiz um babyliss no meu cabelo. E daqui a pouquinho eu vou fazer uma maquiagem, porque a gente vai no Red Rock Café. E eu vou compartilhar com vocês. Eu tô bem ansiosa pra ir nesse restaurante Red Rock Café. Faz muito tempo que eu pesquisava sobre ele. E a gente vai hoje, se Deus quiser. E eu vou mostrar aqui pra vocês. Então bora lá fazer uma maquiagem. Daqui a pouquinho eu volto. Apareço aqui arrumadinha. Chegamos, gente, aqui no hotel. Chegamos do Red Rock Café aqui em Curitiba. Muito maravilhoso, né, amor? Red Rock Café. Foi muito bom, gente. Eu compartilhei com vocês aí, né? Eu mostrei pra vocês as imagens aí. Foi muito legal, vale super a pena. Super queria conhecer e a gente conheceu hoje. Foi muito bom. E hoje foi um dia bem cheio, né? Como eu compartilhei com vocês. A gente foi pra Morretes, Antonina, andou de trem, fez um monte de coisa. Mesmo chovendo, a gente aproveitou. Então é isso o vídeo de hoje, o vlog de hoje. Amanhã a gente vai explorar mais aqui Curitiba mesmo, se Deus quiser, se a chuva deixar. Mas eu acho que mesmo com chuva a gente vai explorando aqui Curitiba. Então eu vou ficar com esse vlog por aqui, fiquem todos com Deus. Um grande beijo, até o próximo vídeo, até amanhã. Tchau, tchau.